Chegamos na Rota Ecológica dos Milagres, galera. E essa é uma das praias, é uma das rotas mais legais aqui do estado do Alagoas. Eu sou o Bruno, essa aqui do meu lado é a Thaís, esse cara aí é o Barãozinho. A gente tá numa trip muito doida de Kombi pelo litoral do Alagoas, meu. Se você não acompanha esse canal, já vai logo se inscrevendo aí, ativa o sininho, dê seu like, seu comentário, que é muito importante também pra gente. E bora pra aventura. Esse vilarejinho que estamos é Barra de Camaragibe. Nós acabamos de passar por Passo de Camaragibe, que também é tudo parecido. É bem bonitinho, galera. Tudo muito simples, como deve ser aqui no litoral do Alagoas. A gente está seguindo em direção a São Miguel dos Milagres, que é uma das cidadezinhas mais bonitas aqui também do estado. E vai valer muito a pena conhecer lá. Ó, estamos em Paripueira. Eu fiquei um tempão lá em Paripueira, inclusive para esperar a Thaís chegar de viagem também lá de Vitória. E despedimos de lá, né, meu? Realmente, nossa aventura seguiu viagem. Galerinha, nós acabamos de chegar então em São Miguel dos Milagres e eu vou confessar para vocês que eu já tô maravilhado com o lugar. Tá aqui nossa combinha, Barãozinho, a Thaís tá ali. Olha que lugar lindo, galera! Incrível demais! A maré tá muito baixa, é bem provável que a gente vá lá onde tá aqueles barquinhos. Eu tô doido para fazer essa caminhada. Mas antes disso, nós vamos fazer um voozão de drone. E já vou divulgar aqui a campanha também que tá rolando, é uma campanha aqui no canal para ajudar a gente aí a continuar na estrada. Nós reformamos a Kombi, vamos abrir nossa lojinha do canal. Então se você quiser participar, cada número custa R$25, são 3 prêmios. O primeiro prêmio é esse drone que nós vamos fazer um voozão lindaço aqui agora. O segundo prêmio é uma geladeira resfriada de 31 litros. E o terceiro prêmio, o melhor de todos, um kit personalizado de churrasco aqui do nosso canal. Incrível! Para você aí de casa fazer um churrascão com a família, né, Barão? Vem pra cá, rapaz. Passa pra cá. Participar é muito fácil, é só mandar mensagem nesse número do WhatsApp que tá aí no cantinho da tela e você vai concorrer a esses prêmios incríveis aí e ser muito feliz, com certeza, cara. Quem ganhar vai ser muito feliz. Vão ser 3 ganhadores no total, cada um vai levar um dos prêmios pra casa. Então bora pro nosso voo. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Sitting right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Nossa, saímos fazer uma caminhadinha na beira-mar aqui, pra ver se acha um lugar mais legal pra estacionar com a Kombi. Ela ficou lá pra trás. E nós saímos a pé, eu tenho o costume de sair a pé assim, galera, pra achar um lugar melhor pra estacionar.
que a gente sempre consegue analisar se é reto, se é torto, se vai estacionar virado para o sol ou não, se tem sombra ou não. Então tem muito rolê. Aqui parece que tem tipo um estacionamento de bugs, ó. Tipo um mercadinho, uma lanchonete. E os bugs param aqui com a galera do rolê. Muito bonito o lugar, São Miguel dos Milagres. É, galerinha, nós viemos para um lugar muito irado que eu achei aqui para estacionar a combinha e vamos ficar nesse lugarzinho aqui, meu. Eu vou ter que dar uma limpada, né, cara? Porque tá bem sujo o lugar, tá vendo, pessoal? A galera que vem aqui não é muito gente boa, não. Um lugar lindo desse aqui, a galera deixa lixo assim, ó, é uma vergonha. Mas olha aí, que maravilha, né, povo? A maré voltou a subir, os corais lá no fundo já sumiram. Daqui a pouco a água vai bater aqui em cima e eu espero poder dar um mergulho, cara. Agora eu vou editar alguns vídeos aí para vocês, porque eu tô bem atrasadão nas edições de vídeo. A gente tava muito corrido com o negócio da reforma da Kombi, só que agora que acabou, meu, é muita aventura que vem por aqui. Bom, eu consegui editar o vídeo ali e também tirar um cochilinho, cara. Enquanto isso, a maré subiu muito. Já tá bem aqui na porta da nossa casa, né, Barão? Recolhi dois sacos de lixo aí, ainda tem lixo, a gente vai ter que se embrenhar no mato aí para conseguir tirar os plásticos, o povo largou aí jogado. Eita lasqueira! Antes disso, vamos fazer um rolê ali na cidadezinha, São Miguel dos Milagres. Vamos lá conhecer um mercadinho, alguma coisa pra gente comprar comida também, né, Guto? Barão já tá ansioso para passear e é isso que nós vamos fazer agora. Chega, bate aquele desespero de deixar a Kombi sozinha, cada vez num lugar diferente, mas a gente vai sair para fazer um rolê. O Barão tá pronto, Thaís também. Abandonamos a Kombi. E já vem um cachorro logo ali, ó. Tô olhando. Será que vai fazer amizade com o Barão? O galera tá jogando um fute aí. E aí, Goto, junto comigo aqui. Junto aqui. Junto comigo. Não, não vai lá. Não vai lá. Passa pra cá. Vem. Vem logo. Venha logo. Não pode. O lugarzinho é bem gostosinho, galera. A gente tá caminhando já faz uns 5 minutos aqui na beira-mar. A gente vê um monte de barquinho, marzão, tá quase pôr do sol. E aí, cachorro? Tá feliz? Que tá em São Miguel dos Milagres? E aí, tá feliz? Eu tô. Que tá em São Miguel dos Milagres? Conhecendo, né? Vamos tomar coragem e ir lá naquela barreira de corais incrível? Vamos, quando a maré estiver bem baixinha. Bem baixinha. Amanhã a ideia é ficar até amanhã para ir lá na barreira de corais que eu mostrei para vocês no Instagram em tempo real, cara. Quem não acompanha o Instagram lá, ó, segue aí. Travelando no mundo BR. Galerinha, nós viemos aqui na Fonte Milagrosa de São Miguel dos Milagres. E aqui, cara, tem água potável. E dizem que é bem boa, a galera local aqui só pega água aqui. Então eu tô usando para encher a nossa caixa d'água, ó. Porque lá não tem conexão de mangueira. Então esquece, para encher a caixa d'água, esquece. É só água para você beber mesmo e fazer comida e tal. Então, muito boa, cara. Fonte Milagrosa. Passamos ali na fonte, pegamos água, viemos pra cá, tomamos um banho. E aí eu encontrei com esse cara aí, meu, que eu já sigo no Instagram, ó, há um tempão. GG Kombi Trip, e ele manda muito aí no violão, cara. Tá fazendo um somzinho massa na porta da Kombi ali, né, galera? Ô, meu irmão, vou meter o pé. Tô lhe filmando aqui pra colocar você lá no canal do YouTube lá pra galera seguir. GG Kombi Trip. Massa. Ó, de passagem. Tu toca bem demais, né, Barão? Diz aí, cara. Toca muito, mano. É nóis, tamo junto aí. É, nós vamos ali na beira da praia ali fazer uma janta, olhando essa lua. Qualquer coisa cola lá, meu irmão. É nóis.